Santa Bárbara vai a Madrid. Ah, sim, é verdade, vem a Madrid. Madrid e Las Palmas. Mas chegam a ir a Las Palmas? Há muitos anos. Ah, não sabia. Porque o dono é de Canárias. O dono disto é canarinho. Teu braço inteiro. Epá, tem calma que tu ainda apanhas a cor. Já que isto é o motor, não? Não me digas. Não acredito. Andas cartão, é? Quero? Não. Bom. Está muito fundo. Este é antigo. Está é cheio. Sábado, 12h40. Sábado passado, Está lá, está cheio. Telefone logo à tarde, ok?